E aí galera, eu sou o Jovem, estou de paraquedismo aqui da Queda Livre. Sábado de sol. E aí, Paulo, beleza? Beleza, velho. Vamos lá? Tranquilo, tranquilo. Eu sei. E aí? Vamos lá. Beleza, valeu. Vamos fazer o treino, Paulão? Deita aqui de frente pra mim, irmão, por favor. Isso aí, Paulão, segurando a equipa. Isso, olha pra mim. Segurou? Levanta a cabeça. Quando eu falar saiu, joga a perna. Saiu! Levanta a perna, vai, o joelho. Estamos caindo, levanta mais o joelho. Perfeito, junta as pernas mais. Perfeito, estamos caindo, deu o toquinho, abre o braço, abre os braços. Sorriso no rosto, Paulão. Agora é a hora. Você. É nóis, irmão. Espera um minutinho. Agora vamos. Tranquilo, velho. Tô nem tremendo, cara. Bora. Tranquilo, irmão. Isso que é bom. Vamos lá, vamos lá. Com certeza. Paulão, fica um pouquinho ali, ó. Tranquilo, velho. Cara, tô pegado, cara. Puta que pariu! Ah. Curtiu, Paulão? Cara, que do caralho! Oh, ganhei um amigo, hein? Acho que ganhei um amigo. Velho, ganhei um amigo? Puta que pariu, amigo! Foi muito tempo! Valeu, irmão! Cara, e aí? Cara, que 10! Curtiu, Paulão? Filhão, eu falei pra você que eu via, filho, ó! E yeah, é, amigão do papai, esse é o cara que me deu coragem, filho. Que me deu coragem, você vai me saltar com ele, velho! Valeu! Te amo, filho! Obrigado, Paulo! Uau. Cara! Puta, cara, pô, obrigado, que legal, irmão. Velho! Que legal, cara! Por isso. Obrigado, puta Paulo! Salto, puta salto! Valeu! Yeah. Falei! Queda livre! Aê. Valeu!